Fala gente, o Corinthians já contratou cinco reforços. Se a gente for somar o Hugo, né, da antiga gestão, e vem mais quatro, tá? O Augusto Melo falou entre quatro e cinco, mas eu vou falar nesse vídeo que o Corinthians negocia com quatro jogadores. Vou te falar as posições, inclusive uma, tá? Que ninguém falou ainda. Tudo isso agora nesse blend de informações. Eu sou o Samir Carvalho. Deixe o seu like, inscreva-se no canal, ative as notificações e vem tomar um café comigo. Esse vídeo tem um apoio da Mulvap, que vai ajudar você a retirar o seu nome do SPC e do Serasa, você que está. Com restrição no nome, você que está com o famoso nome sujo, você pode falar com a MuveApp que eles vão resolver o seu problema e deixar o seu nome limpinho, limpinho. Eles fazem isso em até 30 dias, tá? É por meio né, jurídico, é na justiça, por liminar, e você vai né, conversar com o pessoal da MuveApp e vai ver a credibilidade, tá? Você pode acreditar no trabalho deles, tá? Então fala com o pessoal da Movie App, Flávio Ferrari e companhia. Para você estar limpando o seu nome. Move App Recuperadora de Crédito. Faz isso em até 30 dias. Deixa o seu nome limpinho, limpinho, tá? Esse vídeo também tem um apoio do Rei do Café. Onde você encontra um dos melhores cafés do Brasil. Porque o Rei do Café só trabalha com café de altíssima qualidade. 100% arábica, gourmet, especial. Peço o seu pelo delivery, tá? Lojareidocafé.com.br tem também a Protec Aparelhos Auditivos, tá? Você que... Precisa de uma assistência nessa área, a Protec é excelência no assunto, tá? A Protec está em Santo André, São Bernardo, São Caetano e São José do Rio Preto, atende todo o litoral paulista e também todo o interior de São Paulo. Vão com a fono de olga na sua casa, enfim, fazem todo o trabalho de excelência deles lá, tem os melhores aparelhos do mercado, os tops de linha, enfim, todos os acessórios também. Fala com o pessoal da Protec, tá certo? Vamos falar sobre reforços no Corinthians, tá? Eu tô gravando esse vídeo aqui antes da coletiva do do presidente Augusto Melo, tá? Até porque eu devo falar algumas coisas aí é, é, diferentes, mas é muitas que o Augusto deve confirmar, né, enfim. É, vamos lá. Primeiro, Corinthians se reapresentou no CT Joaquim Grava para iniciar os trabalhos, né, para a temporada 2024. Novidades Cinco reforços, é claro que é, não estou falando que os cinco se apresentaram, tá? É, eu quero falar dos reforços que o Corinthians contratou até agora é, para esta temporada e para início de gestão aí de Augusto Melo, Rubão e companhia. Vamos lá. É, tinha o Hugo, né? Vou começar pelo Hugo, jogador que ainda foi contratado na gestão do Iri Monteiro Alves, tá? É, depois o Augusto, né, fechou quatro reforços. Diego Palacios... Lateral esquerdo que estava no Los Angeles FC, tinha contrato até o final do ano passado, ficou livre no mercado, o Corinthians só pagou salários e de luvas. Depois o Corinthians também avançou em negociações com o zagueiro Félix Torres, equatoriano, também equatoriano, né? O Corinthians deve ter ali uma defesa né? de, de uma linha de quatro com dois equatorianos, e o Félix Torres estava no Santos Laguna, é um jogador de seleção equatoriana, assim como o Palácios também, só que. O Félix Torres, podemos dizer que tem, é um nível a mais, né? É um jogador realmente muito bom tecnicamente, é alto, é veloz, enfim. Mas é, vamos ver se se adapta né, ao futebol brasileiro. É, depois, né? depois não, né? Foi em meio a essas negociações que o Corinthians também fechou com o Ranieri, volante do Cuiabá, atleta que tem como característica a pegada, a marcação, coisa que esse meio-campo do Corinthians não tinha. Eu passei reclamando muito tempo, criticando muito tempo. É o meio campo realmente sem pegada nenhuma, porque o Maico não tem mais pegada, Fausto velho não tem pegada. É, enfim, o Rony é o único que poderia ter pegada, mas, enfim, tem sérios problemas técnicos de posicionamento. É, e a maioria dos jogadores, desde a época de Duqueiroz, é um meio campo que sempre marcou por Bluetooth, né? Fica à distância, não, não chega. E já o Raniel é esse jogador que chega junto, tá? É, chega para marcar. E também sabe sair jogando, tem uma boa estatura. Se você olhar os melhores momentos, né? É, os vídeos do, do, do Ranieri, você vai ver que tem inclusive gols, né? Pisando dentro da área, inclusive de cabeça, né? Então é um jogador aí que é, vai ser interessante. Eu acho que vai dar certo com a camisa do Corinthians. E o Rodrigo Garro, né? Que o torcedor fica com um pezinho atrás por conta do Rojas, né? Porque os vídeos também eram até muito parecidos, né? Aquele jogador que chuta muito de fora da área. Só que o Garro ele tem uma, uma característica diferente do Rojas, tá? É, o Garro não é aquele meia, né? Por exemplo, como o Renato Augusto, que dá aquelas enfiadas de bola espetaculares, enfim, ele, é claro que ele tem qualidade para isso. O Garro é o meia que conduz bola, sabe? Que carrega a bola, que chuta, que pisa na área. Eu não vou estou não comparando o jogador, tá? Até porque eu não vi muito o Garro jogar, mas por informações e pelo que eu é, vi em vídeos, é, um, por exemplo, uma característica do, do Alex Cabeção, né? Que jogou no Cruzeiro, no Palmeiras, no Curitiba na Turquia aquele jogador que carrega mais a bola para finalizar aquele meia né, que tem essa característica diferente de outros meias como o ganso por exemplo que gosta de dar mais enfiadas de bola é, então são cinco reforços tá e o que eu apurei que a diretoria do Corinthians negocia com mais quatro jogadores tá é, quatro atletas vamos lá é, na verdade é, olha só dois atacantes, um atacante de beirada, de velocidade, tá. É, o outro atacante é mais centroavante, tá. Eles querem um centroavante. O outro é um lateral direito, tá. É, e um meia, isso mesmo. Essa é a novidade, tá. É, a diretoria ainda pensa em fechar mais um volante, só que é uma coisa que vai depender de outras situações, tá? Para gente estar tá falando disso e aí seriam um mais cinco, né? É, mas hoje com é, em conversa quatro jogadores, tá? E o que mais me surpreende é esse meia. o Corinthians tem negociado com o meia. E a gente tem falado muito do substituto do Gabigol, né? O plano é, B para Gabigol, tá? O plano B para o Gabigol, é, que pode até virar um plano C, né? Porque se o Corinthians não fechar com nenhum medalhão, vai trazer uma, uma aposta, né? Do, do do mercado de uma aposta né, que seja, no mínimo, interessante e o jogador de beirada que o Corinthians consultou, o Michael, consultou é, o Luiz Henrique e, e consultou também de beirada né, o, o Vega. Né? Então, são, são três jogadores de beirada, os nomes que é, a gente sabe. e Em relação ao Meia, tá é um Meia Armador e a fonte não quis falar para mim o nome, mas disse assim: vocês vão gostar bastante. Eu falei, é um bom nome, é um bom nome, é um nome de impacto. Eu falei, ó, vocês vão gostar bastante. É, então, esses os quatro reforços que o Corinthians tá tenta aí, tenta adiantar. Se você for colocar mais um volante, cinco tá, e aí fecharia em nove reforços da gestão Augusto Melo, mais né, a contratação do Hugo né, que seria aí é, dez reforços tá. Então, um meia, um atacante de beirada, um centroavante, um lateral direito e um volante, tá? Como o Augusto lá atrás falou em 11, eu acredito que mais para frente eles vão atrás de mais um atacante. Com certeza vão atrás de mais um atacante, mas esse, né, esses são os jogadores mais para urgência. Se a gente for é, tentar é, maquinar um time do Corinthians, né, na nossa cabeça, para início aí de, de Campeonato Paulista de temporada podemos trabalhar com o Cássio no gol, Fagner, né? Esperamos que seja um Fagner fininho, né, Houve uma conversa da diretoria corintiana com o Fagner, né, Para ver se ele volta realmente focado e na zaga Lucas Veríssimo e Félix Torres, na lateral esquerda Diego Palacios, tá? É uma linha de quatro bem diferente, né? Daquela que começou o ano aí de, de 2023. Eu falei para vocês que não ganharia nada se tivesse aí Fagner, Balbuena eu falei isso no, no final de 2022. Fagner, Balbuena, Gil e Fábio Santos. Né? Só o Balbuena que saiu, o restante realmente terminou o ano incrivelmente com esses jogadores. E no meio campo, Raniele e Michael. Né? O, o Mano joga no 4-2-3-1, tá? É, lá na frente, o Garro, que deve jogar centralizado, centralizado. Na direita, né, pode ser o Matias Rojas, né, pode ser o Mosquito, é, enfim, pode ser o Romero. É, lá na esquerda, o Wesley e na frente o Yuri Alberto. Por enquanto, esse o Corinthians, né, para começar a temporada 2024, um time né, que já melhorou bastante, né, não só pela chegada de, de quatro jogadores, mas também pela saída daqueles que nada. É, Queriam né, com o Corinthians. Na verdade, era, um, era uma panela de jogadores acomodados, enfim, que prejudicava muito o, o time do Corinthians. É o tipo de jogador do, do, do Corinthians que eu nunca vi igual na história do clube. A gestão do Írio, em campo, teve a cara dele. Né? Você vê que eram jogadores é, extremamente soberbos, né, que não gostavam de críticas. E atletas que, se o Corinthians ganhasse, né? Eu costumo definir assim o Corinthians da gestão do índio, Com jogadores que se ganhasse de 5 a 0, tinha uma reação. E se perdesse de 5 a 0, tinha a mesma reação. Então era incrível, eram jogadores realmente né, que é, parece que não estavam ligando para nada, né? E vão jogar bola nos outros times, hein? Escuta o que eu tô falando, vão jogar bola, porque no Corinthians eles mandavam, achavam que eram donos do clube. Nos outros lugares, vai cada um para um lado, né? A panelinha desfez, né? Sabe quando tá aquela turminha lá? Você joga cada um para um lado, vamos ver se chega dominando. Chega nada, vai chegar tudo pianinho, correndo, é, emagrecendo. Vocês vão ver é, que muitos deles vão jogar bola em outros clubes, hein? Anota aí, anotem e me cobrem, tá? Que vão jogar bola. Ah, mas o problema era o problema eram eles todos juntos. Essa é a verdade. Corinthians, é isso aí, em busca mais, né? Em, mais, é, em busca de mais reforços. Na temporada é, 2024, vamos aguardar, né? Expectativa maior é um nome mais de impacto aí é, para o lugar do, do Gabigol, né? Que ainda, né? Que o Corinthians acabou aí encerrando, né? As tratativas, né? Com o jogador, vamos ver, né? Pelo menos momentaneamente. E, e agora focando aí em outros nomes, né? No mercado da bola, falo momentaneamente porque a gente sabe como é o mercado na Bona, né? Tudo pode acontecer, né? Enfim, trabalhar com, com apuração não é fácil, né? Então, porque as coisas às vezes mudam, muitas vezes mudam, a situação não é, não é moleza, tá? Deixe seu like aqui, inscreva-se no canal, ative as notificações, tá? Eu ia chamar a Rebeca aqui para falar, é, para despedir, vem tomar um café comigo, que eu estou na Argentina, tá? Eu estou na Argentina ainda. É, sigo aqui fazendo os trabalhos, né? Por aqui, tá? a gente falar muito do Coningão. Então, eu vou deixar a Rebequinha que tá aqui comigo, né? Que sempre de fundo faz né, é, aquela, aquela conversinha. Ó, oh, dá uma olhada no clube de membros do canal Café do Setorista: planos cafezinho, café, cafezão e café especial, tá? Dá uma olhada na nossa loja, faz sua compra lá na nossa loja, tá? Tem a camisa do café. Deixe o seu like, inscreva-se no canal, ative as, notificação, que, as notificações, que Deus nos abençoe. E, Rebeca, fala para eles. Pera, tá, o Quer, fala, café do Zulito. Fala, café do Zulito. Fala, vem tomar um café comigo. Vem tomar tá, um café do Mito. Fala, pega essa, meu irmão. Pega essa, tá, meu irmão. É, tamo junto. Fala, Deus abençoe. Deus abençoe. <laughs> fala, gente. Deus abençoe. Um abraço.